Fala galera! Recentemente eu competi em 3 competições, que 2 eu fiquei em terceiro e 1 eu fiquei em primeiro. E hoje eu vou contar pra vocês aí como é que foi minha preparação pra esses 3 campeonatos. Temos a Rojo e Isabela Souza! Maltinha, pra quem não me conhece, meu nome é Isabela Souza. Sou 4 vezes campeã mundial do Circuito Mundial de Bodyboard. E esse aqui é o Onda Bela. Então se você não é inscrito e gostar desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui que eu vou ficar amarradona, tá bom? Bom, vamos nessa pro que interessa. Hoje eu vou contar aí meu treinamento, como é que eu treino, que tipo de treino eu faço. E também vai ter uma promoção no final do vídeo, então fica até o finalzinho pra vocês saberem qual a promoção. Então vamos lá. Galera, eu treino Pilates. Eu já treino Pilates aí já faz mais ou menos 1 ano e meio. Treino com o mestre Duda Tranquilo, que é bodyboarder desde criança. E o Duda é um mestrezão no Pilates. É um cara que tá sempre ali de olho nos detalhes. Então, pra mim, na minha opinião, o detalhe faz a diferença total no que a gente tá fazendo. E o bodyboard é cheio de detalhes. Então o Duda ali também no Pilates, ele tá toda hora tentando reparar, tentando deixar ainda cada vez melhor o movimento. Então é uma pessoa que eu tô gostando muito de trabalhar. Tô trabalhando com ele já tem mais ou menos 1 ano e meio, né? Que é o tempo que eu me mudei pro Portugal. E uma coisa legal aí pra eu falar também é que quando eu morava no Brasil, eu morava no estado do Ceará. Então o estado do Ceará é conhecido pelas ondas de vento, né? Um estado que é conhecido aí pelo kitesurf também. Então tinha muita onda com vento, é um mar bem quente, então é bem confortável pra estar na água. Só que no Ceará tem só um tipo de onda, né? Então acabava que eu sentia necessidade de estar aí bem mais preparada fisicamente pra competir o circuito mundial. Então quando eu treinava lá no Ceará, lá em Fortaleza, eu treinava com o Lino Delcio. O Lino foi meu preparador físico durante muitos anos, desde quando eu era adolescente. Então o Lino também é um ganda preparador físico. E o treino que eu fazia com ele lá em Fortaleza era um treino funcional. Então assim, é um treino muito bacana também, que eu tive uma experiência ótima. E muito também das lesões que eu não tenho é também derivado ali do funcional. Por que que eu optei agora pelo Pilates, né? Aqui em Portugal, diferente lá de Fortaleza, tem ondas muito mais pesadas, tem uma quantidade de onda muito grande. Então quase que todos os treinos que eu faço na água são exaustivos, né? O sal da água é cansada, tanto por conta do frio, né? Que é o mar gelado, ele queira ou não queira, ele te cansa mais. Mas também pela força do mar. Portugal aí já é conhecido Nazaré, mas tem uma infinidade de outras ondas animais. E treinar em Portugal é um treino duro, porque além de ser frio, a onda é pesada. Então assim, acaba que eu tava precisando mais de alguma coisa que não me desse lesão, e eu também tava querendo ganhar uma noção corporal. Então o Pilates veio aí perfeitamente pra se encaixar com isso que eu queria, que era uma noção corporal, flexibilidade, não ter lesões. Então assim, tá sendo muito bacana o treino do Pilates. E os resultados estão vindo. Ano passado eu perdi uma competição só. E aí nesse ano, os 4 campeonatos que eu já competi, eu fiquei 2 em primeiro e 2 em terceiros. Então assim, eu tô lá no pódio toda hora. Então queira ou não queira, isso também é derivado do treinamento que a gente vai fazendo fora da água e do treinamento também na água, né? E uma coisa que eu fiz peculiar pra essa competição foi um tratamento hiperbárico. O que que é isso? Que é uma hiperoxigenação, né? Você recebe ali oxigênio puro e uma pressão como se estivesse aí a 4 metros abaixo do nível do mar. E você entra dentro de uma cápsula, fica com a máscara, e o tratamento que eu tava fazendo hiperbárico, eu ficava 1 hora aí dentro dessa cápsula que vocês estão vendo. E eu sei que muita gente vai perguntar: Bela, tu não ficava com medo? Galera, assim, nos primeiros segundos da primeira vez eu fiquei com medo ali quando fechou, né? Mas são os primeiros segundinhos, mas depois tu vê que é muito de boa, tem enfermeira ali contigo. A galera ali da
clínica que eu tava fazendo era muito gente boa. Não tinha nem como eu ficar com algum tipo de medo. E eu acho que não tem nem como você ficar um pouco ali com medo, porque quando você vai fazendo aí a rotina ali do tratamento, né, os dias, você fica com um bem-estar muito grande, que acaba que você quer voltar e ali se torna um ambiente muito agradável. Essa oxigenação faz com que seus tecidos musculares se recuperem muito mais rápido do que o normal. E o que eu ganhei foi uma recuperação muito mais rápida. Então, assim, além do treino na água ali, de estar surfando direto para as competições, que eu fiz ali de diferente aí, que talvez as pessoas não saibam, foi o Pilates e o tratamento hiperbárico. E agora vamos pra promoção. Se você quer ganhar essa camiseta aí da Vulcan, vai ser uma competição, então vai estar aqui embaixo na descrição, vocês dão uma olhadinha aí. Quanto mais vocês botarem comentários aqui no vídeo, mais chances vocês têm de ganhar. Então aí é a dica aí que eu deixo aí pra essa competição. A camiseta tá mesmo animal. E eu espero aí que vença o melhor, com certeza, que eu vou escolher aí a dedo a campeão ou campeão dessa promoção. E lembrar também, galera, que tem um Patreon aqui do canal. São conteúdos que estão complementando bastante o conteúdo aqui do Onda Bela. Então, se você gosta dos vídeos aqui do canal, vale a pena dar uma olhada lá. E de quebra, vocês ainda ajudam aqui o canal. Então, dá uma olhadinha lá pra vocês verem como é que vocês participam. Já tem muito conteúdo bacana de técnica. Que eu vou botar ainda muita coisa, então pra vocês não perderem, é legal vocês se inscreverem lá no Patreon também. E eu queria deixar meu muito obrigado aos primeiros 5 patronos do canal, eles estão passando aqui em cima, então tô a mesma amarradona, galera, muito obrigado. E eu queria deixar um beijão, tamo junto e até a próxima. Semana que vem tem vídeo de novo aqui no Onda Bela. Valeu, galera!